Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Espero que todos aí estejam tendo um dia abençoado, um dia próspero. Galera, tá reclamando, muita gente aí está sem promoção, a promoção sumiu. Cadê as promoções? Até isso, a Uber está tirando da gente, né? Não tem promoção, não tem mais nada, não tem dinâmico. O picolézinho tá voltando a aparecer aí na parte da manhã e no horário do almoço. De manhã ainda dá para aproveitar um pouquinho em cima dele aí, se você soubesse posicionar certinho. Mas antes de iniciar esse vídeo, para você que não me conhece ou está passando aqui pela primeira vez no canal, eu me chamo Marcos e sou motorista de aplicativo aqui na cidade da Grande São Paulo. Se você não é inscrito no canal, corra lá e já se inscreva, que assim que eu postar um vídeo, você aí do outro lado receberá em primeira mão. E no final do vídeo, não esqueça de deixar aquele famoso joinha, aquele famoso like para estar nos fortalecendo. Primeiramente, eu vou explicar o porquê você está sem promoção. Vou dar minha opinião aqui, não sei a visão de vocês. Vou ler aí o que a Uber mandou, né? Incentivando aí os motoristas, querendo ou não, a ficar pegando qualquer tipo de corrida. Tô deixando para vocês aí do lado. Taxas mínimas para participar das promoções, preste atenção. Cancelamento menor ou igual a 30%. Aceitação maior ou igual a 20%. Continue assim, as informações no cartão de oferta podem ajudá-lo a tomar decisões com base em suas preferências e ajudá-lo a manter as taxas necessárias para poder participar das promoções e ter ganhos adicionais, entendeu? Tá deixando aí, ó. Igual a 30%, cancelamento e aceitação ali maior ou igual a 20% para você participar das promoções. Tem muitos motoristas que falam assim: ai, mas eu sou ouro, eu sou platina, eu não recebo isso, eu recebo aquilo porque é diamante, porque é isso, porque é aquilo. Coloque uma coisa na cabeça de vocês. A Uber, entendeu? O aplicativo da Uber, quando o algoritmo identifica, entendeu, que os motoristas ali já não estão rodando mais por eles, pode reparar, eles mandam ali 3 mil, igual eu fiz vídeo, 4 mil, mil reais para você voltar. Eu canso de falar isso, para você voltar. Aqueles que estão aqui, ela manda uma promoção, quando ela tá precisando, ela manda uma promoção boa para todo mundo. Sai todo mundo para a rua para fazer essas promoções. Na semana seguinte, a Uber já não manda mais. Por que ela não manda mais? O algoritmo já identificou que ele tem o número de motoristas suficiente, entendeu, que eles precisavam na rua. Então eles já não mandam mais. Pode ver que vai caindo, até diminuir. Por quê? Não tem necessidade de mandar mais, porque tem muito motorista na rua. Então eles não mandam mais. Quando o algoritmo identifica, quando eles percebem que estão perdendo, eles vão e mandam de novo. Promoção boa você só vai ter agora no final do ano. No final do ano. Mas você fala, mas por que isso? Dá uma lida nessa reportagem que o parceiro me mandou, tá? O Marco que me mandou. Dá uma lida nessa reportagem aí, ó. Dá uma lida aí, tô deixando para vocês do lado, ó. Uber registra 5 milhões de motoristas e bate recorde de usuários. Ao todo, 122 milhões de pessoas usam a plataforma por mês. A empresa dobrou o faturamento e registrou fluxo de caixa positivo pela primeira vez no segundo trimestre. Então, quer dizer, fechou positivo e vai continuar fechando positivo. Mas você vai falar, mas por quê? É aquilo que eu falo, o aplicativo tá em alta, tá ganhando muita grana. Por quê? Eles vêm, lançam uma promoção, os motoristas saem para a rua, todos os motoristas, entendeu? Não todos, mas praticamente a grande maioria, para tentar bater as promoções, certo? Enche de motorista na rua, pega os passageiros deles ali, não importa o valor, fica todo mundo feliz da vida. Aí você fala, pô, mas a Uber tá perdendo dinheiro dando promoção. Ela te dá a promoção, mas ela arranca, ela tá ganhando na outra ponta. Que ela ganha nas taxas, ganha nos valores altíssimos, entendeu? Então ela tá ganhando aqui na ponta. Ela tá te dando uma promoção aqui, mas ela tá ganhando aqui. Ah, mas ela me deu um turbo de R$8. Essa corrida, pode reparar, esses turbos que você pega de 4, de 5 em cima das corridas, já é o valor verídico da corrida, já é o valor real da corrida. Se você tirar aqueles 4, 5 reais que a Uber te deu em cima do turbo, essa corrida vira promo. Essa corrida se torna promo. Então ela te dá esses 5 reais, mexe com a sua cabeça, porque você vê ali 5 reais a mais, você acha que você está ganhando. Não, você não está ganhando. Você não está perdendo, mas também não está ganhando, está empatado. É só você somar certinho essas corridas no turbo para você ver, entendeu, se você está realmente ganhando. Você não está. Então ela está nada mais te devolvendo aquilo que ela já tirou da corrida, entendeu? Então ela mexe com a sua cabeça. Ela joga o valor lá embaixo, te joga um turbo, entendeu? E está tudo certo. Então ela está ganhando nisso. Então quando a Uber não precisa mais de mim e de você, não tem mais promoção.
Esse final de semana ela mandou essa promoção aí. Eu não sei que milagre, mas mandou uma promoção boa. Eu sempre estou escolhendo a mais baixa porque eu não sei que pode acontecer. Escolhendo a de 50 corridas. 50 corridas, eu, você, todo mundo faz. São sexta, sábado e domingo aí para quem trabalha os 3 dias. Então você faz. Então R$50 já pinga na conta sem você ficar se apegando a isso. Sair exatamente para bater a promoção. Não faça isso. Entendeu? Que nem aqui, ó, meio de semana. Meio de semana eu não vou bater a promoção do meio de semana. Por quê? Eu não estou me apegando a isso. Eu estou me apegando ao meu valor do dia, se concentrando naquelas corridas mais longas, entendeu? Tanto que eu estou parando aqui para fazer um vídeo para vocês, porque graças a Deus aí deu para aproveitar de novo a parte da manhã, porque ó, tá aparecendo aí ó, um picolezinho, meia boca, mas está aparecendo, entendeu? Está ajudando. Se você estiver no horário certo, no momento certo, você consegue pegar. Então, como eu já sei o horário que ele está aparecendo, e sei aonde ele aparece forte, eu sempre estou ali próximo, entendeu? Dele explodir, espero. Não tenho pressa. Ai, não tenho pressa. Vai cancelando, vai derrubando. Não tenho pressa que vai aparecer uma boa. E graças a Deus apareceu uma boa. Graças a Deus de novo, só com um valor legal, um valor bacana, entendeu? E é isso. É fazer o seu valor rápido, entendeu? E ir embora para casa rápido. Entendeu? Rápido. Porque depois do almoço não tá tocando nada no aplicativo. Nada, nada, nada. Simplesmente não tem corrida, é só corrida promo. Então é isso, ela tá tirando as promoções. As promoções estão sumindo por quê? Como tudo, né, sumiu. Destino, corridas, dinâmico, multiplicador, tudo. Então, nada mais que tirar a promoção da gente também. Então ela tá tirando a promoção por causa disso. Quando ela precisa de você, precisa de mim, quando ela quer os carros na rua, ela vem e joga, entendeu? Aquela promoção de encher os olhos. Aí vai todo mundo para cima. Entendeu? Que nem agora, final de semana, muita gente vai pra cima, porque é uma promoção, teoricamente, querendo ou não, 200 conto, uma promoção boa, entendeu? Então ela vai ter ali muitos motoristas a favor dela. Quando iniciar a semana, eu vou mostrar pra vocês o que ela vai mandar, ela já vai mandar uma promoção meia boca, porque ela já conseguiu o que ela queria, um número de carro suficiente. Vê o tanto de motorista que tem. Tá entrando muito motorista, pense que não, mas tá entrando. Do mesmo jeito que sai, tá entrando motorista, entendeu? E muito passageiro, é 122, é muita gente, pô. Então o aplicativo, querendo ou não, a Uber ainda tem tanto os passageiros como os motoristas na mão. Enquanto não aparecer ninguém, entendeu, para fazer alguma coisa pela gente, os aplicativos vão continuar deitando e rolando em cima do passageiro, furando o olho do passageiro e em cima da gente arrancando essas taxas absurdas. Mas é por isso que não tem promoção, só para vocês entenderem. As promoções aí estão sumindo. Ah, é porque eu sou ouro, porque eu sou platina. Não, a diferença é que é o seguinte, o motorista diamante, às vezes ele tem umas promoçõezinhas um pouquinho melhor, entendeu, do que aqueles que não são, recebe umas promoções com os valores um pouquinho mais altos, mas nada além disso, tá? Não precisa se apegar a isso, ai, diamante, não, nada além disso, é só isso, não tem nada de diferente, ai, que não, tem nada de diferente, é igual para todo mundo. Tem vezes que eu recebo promoção aqui pior do que aquele cara que de repente tá no ouro, tá no azul, sim, entendeu? Então não tem nada a ver isso. Quando ela precisa de você, ela joga uma promoção lá em cima. Pode ver que ela começa com 3 mil, cai para 1.000, cai para 500, cai para 80, cai para 70, até ela te mandar lá, faça 80 corridas para ganhar R$50. É isso. Quando o algoritmo identifica que ele já tem um número de carro suficiente, na semana seguinte já derruba. Quando eles identificam que eles precisam de mim e de você, eles jogam uma promoção boa. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, deixa aquele famoso joinha, aquele famoso like para nos fortalecer. Eu vou mandar um abraço pro parceiro aqui. Vou mandar um abraço aqui pro Cláudio Martins. Boa noite, Marcão. Tudo bem? Sou teu fã. Manda um abraço aí no próximo vídeo. Por favor, já faz uns dias já que era para ter mandado um abraço pro parceiro e esqueci. Martins, motorista de APP aqui na Zona Sul, Itapecerica da Serra, tamo junto. Meu amigo Cláudio Martins, um abraço pra você, pra toda a galera aí de Itapecerica da Serra, entendeu? Se sinta abraçado, valeu pelas palavras, fico muito agradecido por estar acompanhando o canal aí todos os dias. Um abraço pra você, pra sua família e um bom trabalho. Fico com Deus e até uma próxima. E é isso, promoções não vêm devido a isso, beleza, galera? Fico com Deus e até uma próxima. Fui.